يحسونها على طول اللي بفكر بالأكل، يعني ما في شيء. قولوا للنظام يفكرنا الحصة. لم يدخر أهالي مضايا طريقة للمناشدة، لم تفلح صور الأطفال وهم يتضورون جوعا، ولم تحرك مشاهد الموت البطيء في القرن 21 لآلاف الأسر المحاصرة اهتماما دوليا يوقف هذه الكارثة. ماما ليش مش عم تاكل؟ ماما صايمة؟ لم تدخل طوال الأشهر الستة الماضية أي مواد غذائية إلى مدينة مضايا بريف دمشق التي تخضع لحصار خانق من قبل قوات النظام وميليشيات حزب الله. حصار بدأ مع سعي النظام للسيطرة على مدينة الزبدان المجاورة لمضايا. آنذاك سعت ميليشيات حزب الله للضغط على الثوار في الزبدان كون أفراد عائلاتهم هربوا إلى مضايا التي لا تواجد فيها لأي فصائل مسلحة، وبالتالي كان عليهم إما الرضوخ لهدنة بشروط الأسد أو رؤية أطفالهم مع سكان مضايا الأصليين يموتون جوعا. وكانت الهدنة فعلا، لكن شروطها لم تطبق. Uma tragédia a conta-gotas, dispersa, silenciosa, escondida nos rincões e nas periferias. Tão escondida que o Brasil que come não enxerga o Brasil faminto. E aí a fome vira só número, estatística, como se o número não trouxesse junto com ele dramas, histórias e nomes. Meu nome é Antonieta Luiz Alcântara Rodrigues. Eu perdi uma criança com 9 dias de nascida. Eu fiquei muito horrorizada. Meu nome é Maria Pereira dos Santos. Perdi uma criança com 7 dias de nascida. Os anjos, todos os anjos. É a crendice dos grotões. Bebê que morre vira querubim? Anjo não tem pecado, né? Tem pecado é nós. Adulto. Cemitério só deles, cemitério de anjos. Do norte de Minas ao sertão do Nordeste existem centenas. Ainda assim, ninguém se conforma. Se passa bem ou se passa mal, comendo ou sem comer, mas acho que todas as mães queriam o seu filho ao lado delas. Na inversão do ciclo da vida, proeza é criança viva. Bebê recém-enterrado é acontecimento banal. Vocês viram? Um caixãozinho? Não, é uma caixa de papelão. No Brasil, a cada 5 minutos morre uma criança, a maioria de doenças da... Existem pelo menos 36 milhões de brasileiros que nunca sabem quando terão a próxima refeição. Nossa maior contradição. Nós temos aqui todas as condições técnicas para garantir a erradicação da fome. E uma enorme acomodação da sociedade, inclusive da classe média, nesse esquema de acreditar que isso é natural. A fome é uma coisa criada pelo ser humano, porque ninguém nasceu para morrer de fome. Opa, deixa ver aí se a cabeça está crescendo para ser inteligente. A deficiência de vitamina A estaciona o crescimento de famílias inteiras. Essa estatura dela é muito baixa. Provavelmente não chega a 1,55 m. Nessa área daqui, nós temos cerca de qualquer coisa como 18% de criança com déficit de estatura. Quando tem um atraso, esse atraso no crescimento estatural é praticamente irreversível. Então, a estatura praticamente conta toda a história nutricional da criança. Equipes da Universidade Federal de Pernambuco tentam mudar o curso dessa história, medindo, pesando, ensinando a amamentar. A recompensa é rápida, capaz de reanimar um velho médico em sua luta contra a fome. É assim que se faz. É assim que se faz. Nós vamos hoje trabalhar aqui fazendo a multimistura. Esse aqui é a fibra de trigo, aveia
e o fubá substitui farelo de arroz. Sementes, farinhas e grãos são alguns dos ingredientes que fazem parte da multimistura, uma solução simples, mas que já salvou a vida de milhares de crianças no país nos 26 anos da Pastoral da Criança. Isso aqui vem para salvar e depois ele é feito com muito carinho, né? A gente faz com muito amor. Para quem trabalha com a Pastoral em todo o Brasil, o segredo da multimistura é o cuidado com que as líderes comunitárias, que sem ganhar nada, atendem as comunidades. A preocupação, a atenção e o carinho doado para milhares de famílias que necessitam de orientação e de ajuda na alimentação das crianças fazem com que o conjunto desses elementos salve vidas. Eu acho que o trabalho das líderes, das nossas líderes, que iam até as casas das mães, ensinavam essas mães como preparar melhor um alimento, quais alimentos melhor utilizar, preparar com cascas, reutilizar os alimentos, a alimentação integral, né? Você utilizar o alimento de uma forma integral, a higiene, orientava as mães como lavar esses alimentos. Então, foram tantas ações que essas líderes fizeram, ajudavam a mãe a levar essa criança ao posto de saúde, vacinar. O aleitamento materno foi muito, muito divulgado por elas, enfim. Então, eu acho que a multimistura ela foi apenas um pedacinho que colaborou para que todas essas crianças fossem recuperadas da desnutrição. Quantas vidas dá para salvar aqui? Meu Deus! Minha filha, assim, sempre trazia para pesar, ela era baixo peso, nunca aumentava. Tinha anemia, tomava fosfato ferroso. Então, a Neuzi pegou a multimistura e me deu. Comecei a dar uma colher, né, do sorinho, uma vez por semana. Daí, como eu aumentei duas vezes, e ela tinha com 5 anos que ela começou a tomar. Tomou mais ou menos um ano, eu fui fazer exames, ela não tinha mais anemia, aumentou o peso, a partir de acho que uns 6 meses, mais ou menos, já começou a aumentar já de peso. Salvou a vida dela, ela não tinha apetite de comer, agora a partir de quando ela começou a comer na comida, ela também come bem agora, a partir da comer multimistura. É a intenção é ensinar, porque a gente não vai ver para sempre, né? Eu já tenho lá em casa uma fita montada, eu já disse para o Antônio, meu esposo, Antônio, quando eu morrer, passa para alguém fazer a multimistura aí, senão. Quem a gente pensava que nunca ia morrer era a doutora Zilda e ela morreu, né? Então nós também não somos eternos. O que a Pastoral da Criança pretende agora é levar para as comunidades um novo projeto, as hortas caseiras. A intenção é melhorar a alimentação e a saúde da família, diminuindo os gastos. Então você planta ali, você colhe uma coisa natural, né? Não é que você vai pegar lá no mercado, que tem muito aqueles negócios lá que faz crescer rápido, mas é só incha. E você planta no quintal um alface, uma couve, uma beterraba, uma cenoura, e dá muita vitamina para a criança. Porque a criança que come é a verdura, e a criança que não come tem diferença. Então, não custa, veja, uma dúzia de muda, você vai lá na pecuária, você paga um realzinho. São 12 mudas. Você vai comprar uma cabeça de repolho, você paga 1,50, dá uma vez só. E ali você planta 12 cabeças de repolho, dá para um mês. Então, essa horta foi a melhor coisa que a Pastoral criou para as crianças.